Oi, já tô indo, tá? Posso ver pra onde? Pra festa do Rafa. Não vai se arrumar? Se a mamãe estiver saindo desse jeito... Aff, que saco. Eu gosto e nem você nem a mamãe tem que ficar se metendo, tá? Você gosta mesmo dessa coisa de pobre, né? Eu não entendo. Por que você não coloca aquele vestido lindo que a mamãe trouxe de Paris? Olha, eu já sei me vestir sozinha desde os 5 anos, esqueceu? Quer me fazer um favor? Em vez de ficar por aí falando besteira? Por que você vai pro seu quarto e pega seu livro pra ver as figurinhas, sei lá? Como você é uma agradecida. E você é igual a mamãe. Não respeita nem o estilo nem a opção de ninguém. Não respeito? Eu só estou querendo te ajudar. Sabe o que acontece? Quando tem alguém que te ama se comportando dessa maneira... inadequada? Inadequada? Inadequada por quê? Você acha mesmo que você tá bonita? Presta atenção. A gente tem que colaborar com a natureza. Não tem que ficar saindo aí como se fosse a Lady Gaga. Qual o problema? Eu adoro a Lady Gaga. E quer saber do mais? Vai procurar sua turma, vai.